do vlog do Zeki, hoje com a Canon EFS18-135 F3.5 5.6 IS USM, que é a terceira versão da especificação 18-135 zoom 7.5 vezes para o APS-C aí da Canon. Pois é, essa daqui que é uma versão e não a terceira geração dos 18-135, a Canon aí que tem três opções aí na linha, uma micro DC que ela é pensada aí tanto na portabilidade quanto também no preço acessível, né, essa que foi apresentada lá em 2009, eles atualizaram aquela 18-135 para uma versão aí STM que ganhou aquele stepping motor, que ele é pensado na suavidade e no silêncio para gravação de vídeos. E hoje a gente vai ver aqui a IS USM, que traz de novo o Nano USM que a gente acabou de ver na 70-300. Essa daqui que finalmente traz aí o USM com a velocidade de foco rápido para o segmento intermediário. E hoje vamos ver o que a Canon está fazendo aqui com mais uma 18-135, tá? Essa daqui que ela repete a mesma fórmula ótica de 16 elementos em 12 grupos. Então vamos ver o que a Canon está fazendo, pelo menos numa versão delas que eu nunca trouxe aqui no vlog do Zé. A gente só viu uma Fujifilm 18-135. Vamos ver aqui de operação, de foco automático e a qualidade de imagem, finalmente, dessa 18-135. Então vamos lá, essa daqui que eu comprei só o kit, tá, da objetiva, que só vem a objetiva, vem aqui na arte nova da caixa, né, a gente já tá acostumado com essa caixa, ela vem num plástico bolhão grande e só a objetiva e o manual, e ela já tá montadinha aqui na minha EOS M5, que foi usada nos testes, com um adaptador. Vamos pegar ela aqui na mão, que é a primeira coisa que a gente nota é que essa daqui ela não é nem tão grande nem tão pequena. É a grande ideia aqui da especificação 18-135. Ela tá aqui fechadinha em 18mm em 10.3 por 10.6cm, que ela abre até o 135 em 15.2 ainda com 7.6cm de 515 gramas. Essa daqui que traz de novo, né, mais uma escola de design aqui da Canon que a gente também conheceu na 70-300, que é esse plástico totalmente acetinado aqui do lado de fora, extremamente robusto, tá? Eu não vou reclamar da construção disso daqui. De operação, olha, extremamente suave. Essa aqui é a grande sacada agora da Canon com o APS-C, que eles estão colocando essas objetivas mais premiums, né? Vocês conseguem ver que ela perdeu aquele anel prateado que a gente tinha na frente. De fato, ela casa muito bem aqui, quase como uma luva, tanto aqui na EOS M5, tá? Que ela é uma mirrorless aqui com uma pegada alta aqui do lado direito, quanto também a 80D ou mesmo a 7D Mark II, é a grande ideia da EFS aqui, 18-135. Uma lente de operação muito simples, né? Que a gente tem aqui atrás, a primeira novidade é esse anel que vai do zoom dos 18 ao 135, olha, extremamente livre, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês de frente pra mim, olha, eu não tô apertando, sabe, o meu dedo, ó, eu consigo fazer de um lado para o outro extremamente suave, que essa daqui, ela vai suportar uma das grandes novidades que a gente vai ver aqui no vlog do Zé aqui no futuro, que é o Power Zoom, o PZE1, tá? Que é um acessório que tá aqui na minha outra mão, ó, é um acessório que isso aqui, o Power Zoom, ele é um motorzinho servo, que você consegue programar o zoom aqui da objetiva por um motor, tá? Então ele vai ser muito mais suave do que você mexer na mão durante a gravação de vídeos. E é o próximo vídeo que a gente vai ver o Power Zoom aqui, PZE1. É por isso que essa objetiva ela tem aqui um rolamento extremamente suave dos 18 ao 135, que é bom tanto para quem tá aí fazendo zoom na mão, tá? Quando tá fotografando no dia inteiro, ela é rápida aqui em quase 90 graus. Lá na frente, ela repete o anel de foco fly-by-wire da versão STM, que ele justifica aí a mesma tecnologia Nano USM que a gente acabou de ver na 70-300. E toquem os tambores mais uma vez, é a grande sacada desse modelo, tá? O Nano USM, como eu já mostrei para vocês, ele tem trilhos aí que vai fazer um motor linear de foco. E cara, aqui testada, por exemplo, na T3i, que é uma câmera lá de 2010, a chance de acerto aí do foco automático é praticamente de 100%. Além dela focar extremamente rápido, tá? É só você apertar aqui no botão de focar, ela trava num piscar de olhos. O AI servo também é muito bom, contínuo, e mesmo lá na T3i, que é uma câmera jurássica aí, vocês que reclamam do número de pontos de foco, cara, eu consegui sequências completas de foco automático. E outra sacada aqui do Nano USM é que ele também é compatível com o Dual Pixel, que aqui na minha EOS M5, quando eu aponto, olha, ela trava instantaneamente. É a grande sacada aqui do STM, também livre aí de vibrações, também de barulho, que é uma coisa interessante para quem faz o focus tracking durante a gravação de vídeo. E também aqui do lado de dentro, o mesmo estabilizador de sempre, que promete até lá 4 stops, que ela entrega facilmente aí, tá? Você consegue chegar em quase 1/15 em 135mm,
mm, equivalente aí a quase 216 mm do formato 135 full frame, que é sempre uma tranquilidade a gente ter. E durante a gravação de vídeo, ele tem o sistema Dynamic AIS aqui, que consegue tanto detectar quando você está movimentando a câmera de um lado para o outro para ficar extremamente suave. E cara, unido aqui ao Digital AIS que a gente tem na EOS M5, né, você une o Digital AIS, que ele é eletrônico na câmera, e o Dynamic AIS na objetiva. É a objetiva aqui com o estabilizador dos mais eficazes que a gente já viu durante a gravação de vídeo. E gente, é exatamente isso, né? Eu vou montar aqui durante esse vídeo, só pra gente dar uma olhada. Eu não ia fazer isso porque eu acho ele um pouquinho difícil de montar, não é tão rápido. É só a gente alinhar aqui o EPZ com a objetiva e colocar o lock, ó. Isso daqui é a proposta da Canon pro pessoal de vídeo no low cost, que você vai ter aqui um motor, um sistema motorizado de zoom, o sistema motorizado do foco com o dual pixel. Essa daqui é a proposta da Canon aí pro pessoal da gravação de vídeo. Lá na frente ela aceita filtros gigantes aqui de 67 mm, que eles são compatíveis, né, com essa classe de equipamento. A gente já viu aqui na 70-300, que também é intermediária. Aqui atrás o mount de metal não aceita extenders, e lembre, ela tem aqui essa borracha que prevê de você montá-la aí num sistema full frame, tá? Você não pode montar essa especificação do 18-135 na câmera full frame, que pode danificar o espelho, e ela também não teria a cobertura aí completa do formato, além de não ter o weather sealing. E na hora de montar aqui o mount de metal, é super gostoso mostrar pra vocês aqui, só unir o quadradinho com o quadradinho branco. Olha só que interessante, esse daqui é o powerzão que a gente vai ver no próximo vídeo. Muito interessante a 18-135. Eu sei que ela é diferente, tá, da versão STM, que tinha também o anel de foco aqui na frente eletrônico, mas não a micro DC, que é a primeira versão. Vamos falar de qualidade de imagem, que eu sei que isso daqui é sempre um grande upgrade para quem vem do kit de 18-135. A Canon aqui, que na 18-135 f3.5 5.6, aposta numa fórmula de 16 elementos em 12 grupos, uma peça UD de baixa dispersão e uma peça esférica para controle de aberrações e nitidez. E a 18-135 f3.5 e SUSM é uma repetição da fórmula de todas as outras versões STM e micromotor DC, portanto uma representante do que a Canon tem feito nesse segmento. Uma zoom 7.5 vezes pensada em substituir os 18-55 no kit. Ela é pensada também na portabilidade e no preço acessível, todos na contramão da performance ótica bruta, que esta objetiva infelizmente não entrega. A nitidez custa aparecer aí em tantas peças de vidros tão pequenos, e as aberrações cromáticas são imensas no quadro todo, não importa a distância focal. Enquanto eu não vá de fato declarar que isso seja um problema, né, ninguém deveria comprar uma 18-135 pensando em resolução alta, a Fuji já mostrou que isso é possível na linha XF-LM-ROIS-WR, e a Canon não faz a mesma coisa. Porém, é difícil fazer uma foto ruim com este modelo, que é vastamente mais flexível na equivalência dos 28-200 mm do formato 135 full frame, e essa é a grande sacada, fazer mais fotos e não os melhores arquivos possíveis. A resolução varia naturalmente entre as aberturas e as distâncias focais. Em f3.5 e 5.6, realmente só o miolo do quadro mostra detalhes clínicos de texturas e elementos distantes nas paisagens, que custam aparecer nas bordas todos borrados ou por questões atmosféricas no 135 mm, ou por desalinhamentos da objetiva comum nessa faixa de preço, ou por deficiências óticas mesmo. É interessante compararmos com os resultados da Mitacon Creator 135 mm f2.8 testada na EOS M, como a resolução era brutal em relação a esta zoom f5.6. Realmente 16 elementos de baixo custo não trabalham bem em prol da resolução, mas serve para alguns prints pequenos e obviamente todas as saídas web hoje em dia, que potencialmente serão o destino dos arquivos de quem compra uma objetiva deste porte. Unida a uma vinheta acentuada, a resolução não é o forte da 18-135 mm com seus elementos diminutos. Fechar a abertura tem pouco impacto na resolução e já flerta com a difração em f8 dos atuais corpos 24 megapixels do formato APS-C. Aqui testada com a EOS M5, foram poucos momentos de brilhantismo em termos de detalhes finos no quadro todo, apesar deles acontecerem, eventualmente. Na verdade, o que vemos mais em áreas de detalhes são as aberrações cromáticas laterais, as mais fortes que já vimos por aqui nos últimos meses, outro exemplo das limitações do projeto para com o preço. Linhas coloridas, magenta, verde, azul e amarela aparecem em zonas de contraste nas bordas do quadro, e devem ser corrigidas mesmo nas publicações web de tão fortes que são. Isso inclusive é um problema na Fuji 18-135XF, que é corrigida automaticamente, princípio que a Canon não faz no sistema EOS.
A distorção geométrica é outra correção a deixar ligada no software ou na câmera, dadas as aberrações óticas das 1835. Em 18mm nós vemos claramente uma bolha em evidência nos limites horizontais do quadro, que atrapalham em fotos de arquitetura. A partir dos 35mm a bolha inverte e vemos o famoso pin cushion, que derruba as linhas retas para o centro do quadro. Os dois podem ser corrigidos em vídeo a partir das câmeras com Digic 6, portanto não valem como reclamação, mas são outro lembrete da ótica no limite, para resultados melhores, em vista de fato nas primes. Enfim, cores e bokeh também não são o forte do modelo, apesar de não julgá-los particularmente ruins. Os tons são fiéis à realidade em paisagens e elementos mundanos, mas os arquivos exigem boost saudável via software lá na casa dos mais 20 do saturação no Adobe Lightroom. E o segundo plano pode ficar bem desfocado em distâncias curtas de foco, mas que puxam o limite do projeto na resolução, com foco mínimo de 39 cm. De novo, se macrofotografia for muito importante para você, recomendo uma Prime EF-S 100mm ou EF 100mm, ambas nessa mesma faixa de preço. Mas o bokeh até dá para brincar com sua câmera de sensor grande, apesar da profundidade de campo não ser curtiça em 135mm F5.6. No geral, a EF-S 18-135 serve mais como uma zoom ultra flexível, extrapolando aí os limites da performance ótica aqui do vlog do Zeke, da Canon EF-S 18-135 F3.5 e SUSM, que ela é mais um avanço mecânico, tá? A especificação 18-135, porque eu repito, ela é uma repetição dos 16 elementos em 12 grupos de todas as outras 18-135. Então o que eu encontrei aqui de novo foi essa escola de design nova da Canon, que ela tem essa operação suave. Aqui na verdade para a gente ter duas novidades: uma é a compatibilidade com o PZE1, que é um motorzinho de foco servo que a gente é de zoom servo que a gente vai ver no futuro aqui do vlog do Zeke, e o outro é o tal do Nano USM, que tem esse motor rápido lineado na frente, né? E o que eu fiz aqui é o anel de foco, ele é do tipo fly-by-wire. E de novo, aqui é o foco instantâneo do sistema USM pela primeira vez nas 18-135. Isso daqui vai ser brilhante para quem tem, por exemplo, a 7D Mark II, ou mesmo a 80D e as novas T7i e 77D, que tem um sistema de foco automático tanto pelo espelho quanto pelo dual pixel, assustador na velocidade e na precisão. E essa daqui é uma aí que vai atualizar de novo, né? O legado da Canon aqui com foco automático. O STM era interessante para gravação de vídeo, essa daqui também é, mas ele não era tão rápido. Essa daqui resolve isso, e a gente vê isso nessa faixa de preço, é o grande destaque aqui da Canon. O estabilizador continua aquela maravilha de sempre, que a gente tem aí até 4 stops, mas dá para levar quase 4,5, 5, se você respirar e manter a postura. Ele ainda tem o Dynamic AS, que junto com o Digital IS das câmeras mais novas, tem aí uma compensação dramática para quem está fazendo gravação de vídeo. Mas o departamento ótico, de fato, é a primeira que eu estou testando e provavelmente vai ser a última, porque as três são iguais. Cara, isso daqui não entrega o que a gente já conheceu, por exemplo, na Fujifilm XF18-135, aquela que eu acho que tinha 4 peças asféricas, 3 de baixa dispersão ou o inverso disso. Cara, eu falei que aquela lá dava pra competir com as primes e dava mesmo. Essa daqui não dá, e a gente tem uma resolução aí que custa aparecer aqui testada na EOS M5 de 24 megapixels. Quando ela aparece, ela vem em seguida aí junto de bastante aberração, na verdade é mais dramática, né? Com linhas grossas nas bordas do quadro, que a gente viu nos últimos meses aqui do vlog do Zeke. E você ainda tem toda essa distorção geométrica, a vinheta acentuada. De fato, aqui a gente está puxando a ótica com o preço. O zoom de 7.5 vezes ao limite, e não é pensado nisso. Ela é pensada em quem quer recarregar uma objetiva pequenininha, né? Você consegue ver que até aqui na EOS M5 ela é portátil, e você vai ter essa equivalência dos 28 aos 200mm para fazer mais cliques, mas não necessariamente, tecnicamente, os melhores deles. E gente, é isso. O artigo está lá no blog do Zeke, muito interessante para vocês recomendarem, quem não tem acesso aqui aos vídeos do YouTube. As fotos estão lá no Flickr e no Tumblr. O Tumblr sempre muito interessante pra gente ver um crop 1280x1280. Eu tô sociável com vocês via Facebook, Instagram Stories, no Twitter e também no Snapchat. Lá no Instagram tem o acervo completo das fotos pra vocês terem exemplo do que dá pra fazer isso, tanto com saída web, né? Não tem como eu ficar mostrando aqui um monte de print pra vocês verem isso aqui em formato grande, que essa objetiva teoricamente não atenderia. Mas tá lá o Instagram pra gente ter uma ideia do que dá pra fazer hoje com a fotografia digital. E gente, é isso, uma objetiva recomendadíssima, tá? Não tem como deixar de recomendar, porque a ótica não é perfeita. Vocês estão levando aqui o Nano USM, e o que a gente vai ver no próximo vídeo, o motor é de zoom servo, tá? Uma novidade aí no mercado de vídeo de baixo custo. É a única objetiva que a gente tem na linha Canon que atende
todos esses mercados. E, gente, é isso. Um beijo, um abraço. Um Muan de sempre.